Chaves, era isso que você devia ter feito. Mas é que eu não queria que... Era isso que você devia ter feito e é isso que você vai fazer. Agora pegue o charuto e lhe dê o estilingue. Mas é que eu não queria que... Pegue o charuto e... Chico, quem lhe outorgou o direito de repetir as minhas ordens? O que foi? Quem foi que lhe outorgou o direito de repetir as minhas ordens? E isso em português o que quer dizer, hein? Que você não tem o direito de mandar no Chaves. Aqui quem dá as ordens sou eu. Está me arrependendo? Estou! Ah!